egressos da Escola Superior de Guerra, ele foi levado para ser o chefe, o mentor desse IPES, que nada mais foi do que um aparelho de conspiração, com verbas para comprar jornalistas, para comprar jornais, para comprar candidatos. Isso começou na eleição de 62, né? Elegeram cento e tantos candidatos com dinheiro. O Instituto de Pesquisas e Estudos Sociais, que não era de pesquisa nem estudos sociais. Ele é o embrião do SNI. Tinha uma parte de espionagem, com fichário. Quando o Golbery passou os seus arquivos para o... Tinha 3 ou 4 mil fichas de pessoas que ele espionava e acompanhava. E de formulação. Não, e montou grupos de produção de conteúdo que eram veiculados nos cinemas, nas emissoras de rádio, nos jornais. O IPES veiculava 500 artigos de... E textos mensalmente nos jornais. E tinha grampeado 3 mil telefones só no Rio. Só no Rio, então. E o IPES, ele junto com o IBAD, né? Junto com o IBAD, que o IPES surge, eu acho que é uma coisa bastante importante isso, que depois da frustração de 61, a direita é ele frustrada em 61. Em 61. Em seguida, eles criam o IPES. O Jango assume como presidente, depois da crise da legalidade, Sim. Ele assume como presidente em 7 de setembro de 61, e o IPES é criado nos primeiros dias de novembro de 61, no Rio de Janeiro. Se instala no Rio de Janeiro, num prédio lá no região central, do Rio de Janeiro, da onde coordenava toda essa conspiração. Né? Com ramificações aqui no Rio Grande do Sul, com nomes conhecidos, organizavam os empresários que davam colaborações, contribuições e tudo. Né? Então, e uma conexão parlamentar, uma conexão militar e uma conexão muito grande na área de comunicação. Isso criou no país, esse processo criou no país um clima de calamidade. Sim, todo dia foi já criado, os troços eram exacerbados, tudo era, né? E sem contar o trabalho das infiltrações, dos elementos, dos agentes infiltrados nas entidades, provocando agitação. Ok, nós vamos fazer um pequeno intervalo e voltamos em seguida com o Mídia em Debate. Estamos de volta com o Mídia em Debate, hoje analisando a mídia e o golpe de 64, com os jornalistas Ayrton Centeno, Elmar Bones e Ayrton Canedes. Nós terminamos o bloco anterior, e eu me referia, no meio do nosso debate, a esta repensar, ou seja, introduzir novos atores na reflexão do movimento que desencadeou o golpe. Eu comecei a me referir a este livro do Juremir Machado da Silva, Golpe Mediático Civil Militar, onde ele traz, ou seja, os elementos desses parlamentares, empresários que compunham o bloco civil, e traz agora muito expressamente, referindo-se à mídia como um elemento golpista mesmo, ou seja, não só aliado, não só... cúmplice, não só, ativista. Eu vou ler aqui as primeiras 4 linhas do capítulo 4, o papel da imprensa. O golpe de 1964 foi midiático civil-militar. Sem o trabalho da imprensa, não haveria legitimidade para a derrubada do presidente João Goulart. Os grandes jornais de cada capital atuaram como incentivadores e árbitros. Ou seja, ele está dizendo que foi um terceiro no tripé, havia um tripé de sustentação desse golpe, né? Centeno. Tu tens trabalhado nesse sentido também, né? Sim, certamente havia. O que eu acho importante esclarecer é que, assim, na alvorada do golpe, praticamente todos os jornais se postaram a favor do golpe, com exceção da Última Hora, que era do Samuel Weiner, e que era um jornal que apoiava o governo. Esse é um primeiro momento. Nós estávamos conversando até há pouco, no intervalo. Num segundo momento, já durante a ditadura, acontece o quê? Acontece um racha entre a liderança civil mais importante do golpe, que fomentou o golpe como ninguém,
através da sua atuação no parlamento, através da sua atuação como governador do Rio e através do seu jornal Tribuna da Imprensa, há um racha entre os militares e Carlos Lacerda. Por quê? Porque as eleições de 65, as eleições presidenciais de 65, acabam sendo canceladas. E ele, que julgava concorrer e vencer, achava que era o filho natural da... Exatamente, ele é, exatamente. O que acontece? O seu jornal e mais o Correio da Manhã, que no pré-golpe é o autor de dois editoriais famosos, talvez os editoriais mais famosos, né, a fomentar o golpe, que é o editorial chamado Fora e o editorial chamado Basta. Né? Os dois dirigidos ao presidente da República, legítimo presidente da República. Então, o Correio da Manhã também passa para o lado dos dissidentes. Né? Então, tem esse momento. Então, se cria uma dissidência, mas a maioria dos jornais, o Globo, inclusive, Roberto Marinho, inclusive, se ficha o governo militar do Castelo Branco, né? Mantém, e até há pouco, essa semana mesmo, surgiu um despacho do Lincoln Gordon, embaixador dos Estados Unidos na época, contando o que Marinho ele tinha lhe dito numa reunião que ele tinha falado com Marinho, tinha falado com o Castelo Branco, né? Como as coisas deveriam ser feitas, que não deveria haver eleições, porque se houvesse eleições, em 65, a Revolução seria derrotada. Né? Então, há esse segundo momento, que, digamos assim, a imprensa se divide, digamos assim, a gente fica, uma parte da imprensa fica na oposição, né, ao golpe, e isso acaba tudo em 68. Em 68, com o AI-5, né, acaba-se, digamos assim, ao golpe dentro do golpe, e a imprensa com exceção de situações pontuais, como a situação do Estadão, a situação do Jornal do Brasil, a situação da Veja, né, que sofreu censura, né, a maioria da imprensa vai se amoldar às novas circunstâncias. Né? Centeno, esses grandes jornais aí que, no fim, aderiram também, aderiram num segundo momento... Aderiram... Foi exatamente porque imaginavam que, naquelas alturas, os seus negócios estavam começando a se diluir dos dentro do golpe. 68, né? Porque 68. É que tem uma fase intermediária. Entre 64 e 68 tem essa fase da primeira ruptura que se dá em 65, por ali. Mas essa é uma coisa ainda não... Não alterou decisivamente. Tirou as pretensões de alguns, que meio afoitos, tipo Lacerda e tal, mas ainda não alterou consideravelmente a situação, né, a nova situação. Uhum. E então os apoios se mantiveram. E eu acho que foram três fases. Foi essa fase inicial, digamos assim, que por convicção de que era a melhor situação, a mídia tem apoiado e se manteve apoiando até durante um tempo, já que tinha apoiado, foi até... E depois, num segundo momento, quando houve o golpe dentro do golpe, com o AI-5 e tudo, e aí já vem a censura. Aí não tinha o que fazer. Aí tinha que... Houve reações, as reações pontuais que tu mencionaste, o Estadão. Mas depois houve um terceiro momento, que foi a partir de 74, quando se levanta a censura... Que a imprensa seguiu na mesma batida, entende? Seguiu na mesma batida. Por conta desse comportamento dela, que seguiu alinhada com o regime, já um regime militar, seguiu alinhada com o regime militar, muito... O Geisel declara, o Hélio Gaspari registra no livro dele uma declaração do Geisel. Ele, em 75, 76, recebeu todos os donos dos grandes veículos de comunicação, disse assim, nenhum deles me pediu o fim da censura. Né? E a censura já estava se... Porque a censura foi aos poucos, ela foi... Oficialmente ela foi longe, mas ela... O desaparecimento dela real, concreto, as redações, ela foi um pouco... Se deu um pouco antes. Né? E os jornais seguiram no mesmo apoio e na mesma omissão de certos problemas, entende? A anistia, por exemplo, era um troço que não falavam. Falar nos exilados, não falavam. Leonardo Brizola não havia proibição nenhuma, simplesmente não falavam porque estavam muito...
Aí tem o livro da Anne Marie Smith mais uma vez. Sim. A censura foi levantada através de um acordo. O regime fez um grande acordo com os grandes veículos. Isso está demonstrado. Um grande acordo no qual, nesse acordo, eles tiveram grandes vantagens. Vantagens financeiras, com licenças para importação de equipamento, e concessão de canais e com fartas verbas de publicidade. Entende? Então, aí, nesse terceiro estágio, que quando ele saiu da censura, foi negócio puro. Entende? E eles seguiram mas, apoiando. Uma coisa que eu não... Por que que em 69, no golpe dentro do golpe, o regime incide sobre os seus aliados? Na medida em que não havia contrariedade, não havia resistência por parte dos donos das empresas, por a grande maioria, por que que se institui a censura previamente para dar o golpe, para a gente promulgar o ato institucional número 5? Por que que com isso provoca, por exemplo, o Estadão e desencadeia essa, que acabou durante muito tempo sendo uma espécie de mantra, né? Ou seja, os poemas do Estadão, as receitas de, não, de... O golpe foi dado com a justificativa e ele obteve adesões e obteve esse apoio civil, digamos assim, né? Obteve adesões e a contribuição de grandes empresas e tudo, com o argumento de que seria uma intervenção transitória para varrer a subversão e a corrupção e retornaria ao processo político normal, com eleições, com os partidos, isso com dito tudo. Oficialmente pelo Castelo Branco. E isso aos poucos, o tempo inteiro. Sim, mas depois de 63 isso, já se sabia que não era mais isso. Não, mas ainda houve. Em 67 o Castelo Branco era um cara de muita credibilidade e foi entendido que aquilo era uma questão circunstancial, que ele precisava se manter no poder mais um tempo até reorganizar as coisas, porque a situação era muito confusa. E aí o mandato dele vai até 67. Só que nesse meio tempo, o Costa e Silva se insinua como candidato, né? Como candidato e pronto, não vai ter eleição, a eleição vai ser indireta e vai ser o Costa e Silva e pronto. Aí começou uma outra fase, que é um endurecimento do regime. E aí se sobrepõe um outro período de arbítrio, com o AI-5, aí aqueles democratas, digamos assim, liberais, que aceitavam a intervenção militar para fazer um saneamento da política e depois haver um retorno da normalidade política, não podiam se convencer de que ia ter que ter um endurecimento com suspensão do direito de habeas corpus, não podia invadir a tua casa sem mandado judicial. Ali se tornou um regime de terror. Entende? Então, os Mesquitas, essa turma toda, o Cascaldo, sabe? Sim, o Rio Grande do Sul também, outro. Ah, claro, aí eles se rebelaram, foram aos poucos retirando o apoio. E daí Mas foi descontentamento político e ideológico ou foi também, Kanitz, não vieram os faturamentos que se imaginavam? Ou seja, a opção capitalista... Por um alinhamento financeiro estrangeiro, não ia bem... É que aí estava se configurando uma situação muito perigosa para todo mundo. Era uma ditadura feroz. Sim, essa aí ninguém estava garantido. Aí eles também pensam... É, claro, veja a seguinte situação. Nós apoiamos vocês e agora pô, vocês estão contra nós. É. Um empresário que apoiou a ditadura militar, que apoiou os caras, de repente os caras se voltam contra ele mesmo. Pô, criamos o monstro e o monstro agora está em cima da gente. Tem isso aconteceu. Agora tem um fato, fenômeno, né? Interessante que é também desse período, especialmente dos anos 70, finalzinho dos 60, mas basicamente dos anos 70, que é da imprensa alternativa. Isso. Que tem uma outra história. Que decorre dessa inércia da imprensa convencional depois do fim da censura. O jornalista, eu me lembro isso das discussões, os jornalistas começam a discutir o seguinte, pô, não tem mais censura, mas tem uma série de temas que não se toca na imprensa. Vocês me roubaram a minha deixa, o Centeno roubou a minha deixa, que eu ia falar, ou seja, apesar disso tudo, nós tínhamos a imprensa alternativa. E eu queria apresentar aqui uma publicação contemporânea, atual, feita e editada pelo Elmar, que é a sua publicação já... Quantos anos tem já? Tem 26 anos. 26 anos, né? Que essa aqui é histórico. Aliás, é já história, assim começou o golpe. Aí nós vamos fazer três edições sobre esse tema.